pessoal, o vídeo hoje é vindo visitar aqui a residência de Valdirene. Tudo bem, Valdirene? Tudo bem. Ô, Valdirene, e você, tudo bem, Daniel? Tudo bem. E a Lalu, tá bem? Tá boa? Tá pensando. É, tá tão bronzeada, tá levando muito sol, né, Lalu? É. Legal, mãe. É, pretinha. Mas é preta. Então a casa está aqui e vai vir até aqui, vai ficar bem larga a casa. Então aqui é a frente da casa, vai ser chapiscado aqui todo o cimento, já está coberto. Lá na frente a caixa de água de 2.000 litros que chegou, os tijolos dos quartos, as telhas que chegaram, muito cimento que foi comprado. As ripas, os ferros ali. Aqui a sala. Valdirene não quis janela, mas a porta vai ser aquela porta que abre embaixo e em cima, que o pessoal aqui gosta muito de utilizar. Aí aqui fica como se fosse uma janela e a porta. Por mim, se fosse eu abriria uma janela aqui, mas ela não quis. Aqui é muito ventilado. Aí aqui temos aqui esse, porque aqui ia ser feito o quarto de urgência, que seria daqui pra cá. Mas Valdirene quis mudar, que tá ainda em acabamento, né? Aqui é o quarto de... Aqui, Ana, minha mãe. De Daniel, né? Sua mãe tá aí? Tá. Eu conheci ela. O quarto do Daniel tem essa janela. Aí aqui, como Valdirene quis mudar, vai abrir a porta que dá acesso aos quartos, ao outro quarto e à cozinha. E desse lado aqui tem o banheiro, já está com esse cano aqui. Ventilar, né, que é da forma que Valdirene quis. Aí eu vou mostrar a vocês como vai ser o quarto e a cozinha. Boa tarde. Boa tarde. Tudo bem com a senhora? Tudo bem com a senhora. Prazer, qual é o seu nome? Sebastiana. Meu nome é Ana Cristina. Morar aqui perto? Mora ali embaixo. Muito prazer, viu? E as portas aqui. Ô, Valdirene, me explicar aqui o que é que vai ser aqui, por favor. Aqui é a caixa de Valdirene, de 2.000 litros. Onde é que diz que é 2.000 litros? Aí. Aonde? Aqui. Aqui, 2.000 litros, né? Gostou desse presentão? Amei. Só quem tava sem. Quem tava chegou aqui, pegando nossa. Emprestado os tonéis, né? É, ia tudo emprestado e chegou pra mim aqui. Nossa, só tem a agradecer. É, só Valdirene. Gratidão. Só gratidão. Valdirene, isso aqui vai ser o quê? Esse vai ser o quarto e aquela outra parte de lá, a cozinha. No caso, aqui é o seu quarto, né? É. Aqui é a cozinha. Pronto. Os meninos estão ainda cavando a fossa, que o solo é muito duro, né, Paulo? Aqui é praticamente a pedra, né? Pissarro, pedra. Então deu muito trabalho para os meninos cavarem aqui. Os blocos, carrinho terminou? Terminou. Agora temos aqui também. E esse vai ser suficiente, né, Paulo? É, eu acho que precisava ter que bater mais uns dois por causa que foi feito o quarto lá dentro, né? Foi. Aí um ou dois, precisar. Mas aí a gente vê depois, né? É. Se for construir. Ô, Paulo, como houve uma alteração no quarto, aí foi acrescentado duas diárias, que dá 320, é isso? 320. R$320. Ali, ela já vai se mudar amanhã, né, Paulo? Já pode hoje dormir aqui já. Então, Valdirene já vem dormir aqui hoje. Vai sair da lona hoje.
Nós estávamos precisando das telhas porque vai ser feito um quarto e uma cozinha, né? Uhum. Você fez uma mudança nos planos que a gente estava fazendo, porque eu acho assim, como é Valdirene que vai morar na casa, então ela é quem deve dizer como ela acha melhor. E ela quis mudar a sala, que era um quarto só, que era a cozinha, ficou o quarto de Daniel. Você gostou? Uhum. Com a janela ventilada, né? Uhum. Aí aqui tem o banheiro, nesse corredor dá acesso à cozinha e o quartel. É. Que ele vai abrir ali. Uhum. Então, eu vou mostrar pra vocês. Ô, Valdirene, você vai querer janela aqui na sala? Não, precisa não, minha... Ventila, né? Porque a porta vai ser meia, né? Meia porta. Uhum. Outra coisa, pessoal. Muita gente gosta de janela por todas as partes, como eu gosto. Eu acredito que quanto mais ventilado é melhor para a saúde. Mas quando o dono da casa que vai morar pede que não coloque a janela assim como a gente pede, então eu respeito, né? Porque Valdirene só vai ter janela onde ela quis. Aqui é um lugar muito ventilado. Uhum. Nós estamos aqui e o vento pela porta entrando. Então, só para lembrar, vai ser de acordo com o que ela pediu. Aí, Valdirene, nós estávamos precisando comprar os cabos. São 8 cabos de 6,5. Uhum. Mais 2 cabos de 3,5. Duas linhas de 3,5. E 21 ripas de 3,5. Só que eu me atrapalhei e pedi 10 sacos de cimento, mas não precisava porque já tinha aqui. Uhum. Aí a loja tinha feito até a nota fiscal já, o cupom fiscal. E eu pedi para alterar, trocar o saco de cimento, que é o mesmo valor da cerâmica, que deu 380, para colocar no seu banheiro. Vai ter cerâmica. Uhum. Então, esse material deu um valor de R$1.000 aqui. Quem mandou foi uma inscrita que não quer se identificar. Ela mandou o valor de R$1.000 e deu para comprar essas coisas. Deus abençoe ela, né? Eu fiquei muito feliz com essa doação. Aí teve as 800 telhas, que é para o quarto e a cozinha. Que seria os quartos, mas o quarto vai ficar aqui, então é o quarto e a cozinha. Os três joelhos, prego, caibá, ferro e as três argamassa. Então tudo isso com as telhas deu um total de 628. Está aqui. Para pagar esses 628, quem está pagando é Dema Lima. Está pagando com R$500, ele mandou de doação para você. Uma pessoa que disse que não é para dizer o nome, mandou R$50. Rubens Ribeiro mandou R$50. Eduardo Francisco de Surubim e sua esposa Alcione mandou R$10. E Aparecido de Brotas mandou R$10, totalizando 620. A nota é de 628, está aqui. Aí também teve... Foi necessário comprar uma caixa de água de 2 mil litros. Já chegou? Chegou sim. No valor de 1.197. Então, foi necessário comprar uma caixa de água de 2 mil litros. E foi comprado aqui na Postular no valor de 1.100 à vista. Aqui tem um valor de 1.197, seria a prazo, e 1.100 à vista. Então, esse aqui é a cheque da nota fiscal, porque a gente mandou pelo WhatsApp e eu vou pegar o original. Então, quem está pagando é Raquel Andrade, que mandou R$700 para comprar a caixa de água. Nayara do Nascimento, ela que é do canal Nai e Família, ela mandou R$100. Suzana da Silva mandou R$200. E Sandro Rogério mandou R$100, totalizando 1.100 para a caixa de água. Está tudo já pago. Agora é a vez de Ana Lu. Ana Lu, teve um inscrito do canal que... Ele se chama Laerte e sua esposa Elizabeth.
me deram para você um presente. Quer lá? André não tá tão sem assunto hoje. Tá. Vamos ver o que foi, Ana Lu. Vamos ver. Toda assanhada. Agora nós estamos... Segura as cadernas dela. Olha só, Manu, o tamanho do presente. Maior do que ela. Maior do que você. Será que ela caixa de sapato? Desse tamanho? A caixa de... É a tubi que é minha. A caixa de sapato, né? Segura aqui de palmo, não. Peraí. Segura aqui, que cai de palmo. Quer que eu abra, Manu? Tá com vergonha? Não tem vergonha? Quem tá com vergonha hoje? Olha só, Nanu, gostou? Aqui seu presente. Foi Laerte e a esposa. E como é que fala, Nanu? Obrigada. Você diz pra eles que eles estão olhando na próxima hora. Fala, obrigada. Obrigada. Você gostou? Gostei. Aqui, mostrar aqui pra eles verem a boneca, né? Pra ver se gostaram. Que boneca bonita, Manu. Quando eu era pequena, Manu, meu sonho era boneca de cabelo, nunca tive. Aí aqui, Laerte e a esposa Elizabeth. Olha só. O valor da boneca foi R$94,99. E para completar os R$100, que os R$100 para completar, né? Foi comprado isso aqui, que ele enviou R$100, né? Está aqui a Manu. É um quebra-cabeça para você brincar, tá bom? E Daniel ganhou alguma coisa? Não, Daniel. Vou mandar os meninos pegar, você espera? Deixa eu ver. É o que, Ana Lu? O que é que tem na boneca? Uma madeira. Sim. Uma fava. Eita, se der fome, você já dá a mamadeira, né? E você acha que é o que o presente que você vai ganhar? Os meninos já foram buscar. Uma caixa de sapato. Eu acho. Uma caixa de sapato. E se fosse o sapato? Eu ia gostar pra ir pra escola. Tá precisando? Uhum. E que número você calça? 39. Virgem Maria, 40 já, né? Com quantos anos? 12 anos. É um menino grande já. Então vamos ver se é uma caixa de sapato. Eu vou fazer uma brincadeira com você, tá certo, Daniel? Quando o barulho da moto aparecer ali, aquele barulho, eu quero que você fique viradinho pra lá, pra gente, quando eu dizer, pode virar, e você vai virar, e a gente vai olhar se realmente é uma caixa de sapato. Se for, você vai ganhar um prêmio, viu? E se não for, você vai ganhar o presente, tá certo? Vamos ver se é a caixa de sapato. Chegue pra cá que eu acho que o menino já vem, chegue. Ai, tô voando. Aqui, esse menino é filho de... Chega, meu amor, pra cá. Não, não tô acreditando, não. Eu acho que ele já viu. Já viu, não foi, Daniel? Uhum. Daniel já viu. Viu o presente de longe, Daniel. Vamos olhar aqui, chegue. Chore não, meu amor. Eita, o presente chegou, Daniel. Chore não, Daniel. O presente é novo, viu? 0 quilômetro. Olha, Paulo Pedreiro trazendo o presente. Tá vendo? Foi Deus que me deu. Ai, meu Deus. Não chore não, Daniel, que eu vou chorar também. Ai, minha nossa.
Nossa senhora, o bichinho ficou muito emocionado. Tá chorando também, é Valdirinha. Vai terminar todo mundo chorando aqui. Gostou, Daniel? Tem marcha. Ele ia. E era. Já tá montada. Já tá toda montada, toda ajustinha. É, aqui você manda ajustar, né? Uhum. Tem marcha. E tem... Ah, Daniel, como é que fala, meu filho? Obrigada. Segura. Sabe, esse mano, o coraçãozinho de Daniel tá já... Sim. Olha, quem mandou pra você foi Laerte e a esposa, né, que moram na Califórnia. E você tem o que a dizer a Laerte? Muito obrigada. Oh, meu Deus, mas fico emocionado. Essa bicicleta, ela foi no valor de R$890. Na realidade, ele mandou R$1.000, que é para comprar a boneca e a bicicleta. Vão poder ver você correndo, porque tem que ajustar aqui. Não, mas isso aqui é bem ligeirinho, só com a chave de correr e bota aqui. Pronto. Agora não vai correr muito não, né, Daniel? Aí enche aqui, enche aqui. Não vai correr muito, aqui sobrou R$10 que eu vou lhe pegar. Mas eu nem chorei por causa daqui. E uma coisa que Daniel disse que eu me emocionei muito foi que ele disse que foi Deus que deu a ele. Realmente, né, Daniel? Foi Deus que lhe deu. Tudo que tá acontecendo aqui. Tudo que tá acontecendo aqui com vocês foi Deus que mandou, né? Através de pessoas do canal que são. São. Eu chamo os anjos, né? Na verdade, é. Deus abençoe esse povo todo. Não, eu já tô chorando aqui, né? Só gratidão. Eu tava assim, ó, a caixa d'água aí. Chega pra nós. Ó. Ó, quando você foi falar assim, vai dar assim, viu? Eu não queria voltar sobre esse tamanho, né? É, eu só começando a voltar. Pra quem tava sendo... Eu havia perguntado a Daniel, né, da outra vez que eu via, porque eu sabia que ele ia ganhar uma bicicleta, que o Laerte, da Califórnia, ele havia entrado em contato pra dizer, né, que ele e a sua esposa, Elizabeth, né, Camila? Uhum. Ele e sua esposa, e um casal maravilhoso, disseram que gostariam de presentear ele e Ana Lu. Então, quando eu vim aqui, eu disse o seguinte. Eu perguntei a ele, eu disse, ô Daniel, aqui como o terreno é muito grande, vai ser bom para você andar de bicicleta, né? Aí ele disse, é, mas eu nunca tive uma bicicleta, não. Aí eu fiquei caladinha, porque o Laerte queria saber se ele tinha uma bicicleta. Aí quando eu disse, eita, que terreno bom de andar de bicicleta, né? Aí ele disse, é, mas eu nunca tive uma bicicleta. Então, eu falei pra Laerte que realmente ele não tinha a bicicleta, como ele queria presentear, né? Aí ele enviou essa bicicleta, enviei pra ele no valor de R$890 e teve a boneca no valor de R$100. Então, faltou sobrou R$10 e eu vou entregar o dinheiro a eles agora. Então aqui eu estou com o pedreiro Paulo. E assim, eu gostaria de explicar, porque tem algumas pessoas que perguntam por que não levar aquelas colunas, né? Os ferros Paulo coloca dentro dos tijolos, né? Isso. Aí, Paulo, por que é que o estilo de casa aqui da nossa região é da forma que você faz? Do jeito que todos fazem, é a forma que Paulo faz. Se for fazer um primeiro andar, é que ele coloca as colunas. É por quê, Paulo? Porque o solo até é muito duro. Muito resistente. O solo. E aí não tem necessidade, não. Não há necessidade, né? Tem casas centenárias aqui que só usam os ferros dentro dos tijolos, como está sendo feito esse. Então, o solo aqui é muito resistente e por esse motivo, o sistema de construir as casas aqui é esse. Agora, se for fazer um primeiro andar, né? É preciso. Então, Dona Sebastiana, ela é a mãe de Valdirene. Eu estava aqui, ela chegou. E eu queria saber uma coisa da senhora.
Essa moça não queria morar na sua casa, não? Queria ficar no plástico, era? É, queria ficar no plástico. A senhora chamou ela para morar em casa? Foi, ela morava lá, mas esse povo depois que fico velho, depois fico grande. Eu tô de maior, eu faço o que eu quero, mas não é assim não, né? Então foi uma opção de Valdirene, é, né? Pois é. Aí eu falei, gente, olha, que o filho quando sai de casa, volta para dentro da casa das mães, mas não se dá, né? Não é a mesma coisa. É, mas não se dá, né? Mas que ele tá no seu cantinho. Que no seu cantinho de drone, como só se peito ali, mas seu filho, né? Primeiro vídeo que eu vim aqui, eu não filmei a proposta que eu fiz à Valdirene. Sim. Eu pedi pra Valdirene morar lá em casa. Eu falei, Valdirene, oi. Eu tenho um espaço que você ia ficar com privacidade com seus filhos. Mas ela também não quis. É. Mas eu, sendo Valdirene, eu queria, porque assim. A gente pensa muito nos filhos, né? Pois é. E assim, eu quero agradecer muito, porque eu não conhecia você. A primeira vez que eu lhe conheci foi quando eu vim com a Socorro. Então eu quero agradecer de coração a Socorro, ela que mora aqui no sítio Sangrador, né? Uhum. Que ela entrou em contato comigo através do WhatsApp, né? Dizendo que da situação de Valdirene. Ô Valdirene, aí teve uma inscrita do canal que pediu pra mim lhe dizer que você cuidasse muito bem desse cavalo, porque ele fez parte de... O bichinho carregou água, o bichinho carregou tá morto ali, ó. Carregou telha. Foi, tem que dar muita ração, né? Tem. A água, ele toma água sempre? Toma. Ele toma fez parte de todo esse trabalho tem... aqui, né? Cavalo. Ô Gabriel, quando não ia lá ele... Tem que estar sempre bebendo água. Quem tá um pouquinho magro, né? Tá, bicho, tá magro. Mas tem a ração dele aí. Ele come o quê? Ele come um farolzinho, né? Tem até que comprar um farolzinho de milho pra ele, né? Sim. Mas por enquanto tá comendo só mate aí. E é. Então, do dia de Laerte, ele mandou R$1.000. A bicicleta foi R$890. Aí sobrou, e a boneca deu R$100, sobrou R$10, eu estou entregando aqui a Valdirene. Teve uma pessoa que não quer se identificar, ela mandou para você um valor de R$100, que está aqui, para você comprar de alimentos para você e seus filhos. Teve também, deixa eu ver aqui, um casal de Cascavel. Eles mandaram, eles não querem se identificar, mandaram para você mais R$100 para você comprar alguma coisa. Está aqui. Eles não querem se identificar, mas que Deus dê muita saúde a eles. Mas que Deus dê muita saúde a eles. Que Deus abençoe eles, né? É. Uma pessoa que não quer se identificar mandou R$50. Teve. A Ciomar Souza mandou R$250. Alexandre Miranda, do norte de Ceará, mandou R$100. Cláudio Moura mandou R$366. Sobrou de Antônio Bispo, da outra vez, R$160, que foi pago tudo, né? Quando eu falei pago tudo, eu não paguei o dinheiro todo ao pedreiro, né? Foi entregue uma parte, a outra parte é que eu vou, quando terminar, pagar ele. Aí teve Simplício e Itajara, mandou R$200. Então, de 1.131, vai ser retirado esse valor do pedreiro, que é 320. E também vai ser retirado... O que você me lembrou que eu já estava esquecida, que é a caixa de energia, que é para colocar aqui, que você já solicitou, mas é necessário ter a caixa completa, está tudo organizado para a CELP, que aqui chamamos de CELP, vir fazer a ligação da eletricidade aqui na sua casa. Então, eu vou solicitar tudo que for preciso com esse dinheiro, acredito que dá e sobra. E o que sobrar, nós vamos verificar a pintura. Tudo isso eu vou prestar conta ao restante dos inscritos, tá certo? Se sobrar desse valor, vai ser entregue aqui a você. E, desde já, para essa construção até agora, já está pronto a questão das doações. Só se quiser fazer um alpendre aqui na frente ou atrás na cozinha,
que vai ter essa alteração. Mas eu estava lembrando também, Valdirene, que não foi comprado o lavatório de roupa, né? Não. Aí tem que comprar o lavatório de roupa e pedir para, no final da cozinha, o pedreiro fazer o espaço do lavatório. Não vou pedir, viu? É. Aí eu vou prestar contas a essas pessoas. Meu Deus do céu, Deus abençoe esse povo todo. Amém. A Ciomar Souza mandou 255 e Humberto Oliveira que mandou 50 reais. Então a esses eu vou prestar a conta do dinheiro quando eu vim no próximo vídeo e dizer o que foi feito. Já vou dizendo que vai ser a caixa de eletricidade, mas eu vou trazer o comprovante mostrando a vocês que vai ser comprado. Vou trazer o recibo dos 2 dias de acréscimo do pedreiro. E vou trazer o recibo de mais coisas se for preciso. Caso não seja necessário, o dinheiro vai ser entregue desse valor a Valdirene no próximo vídeo, tá bom? Então, Valdirene, você tem alguma coisa a dizer a esse pessoal maravilhoso que está lhe ajudando? Tenho sim, muito obrigada. Deus abençoe eles tudo. Muita saúde, né? É. Ô, Valdirene, também tem... E a você também que vem aqui, né? Deus abençoe. Ô, Valdirene, também tem uma coisa. Aqui desse valor, eu ia esquecendo, porque teve um dia aí que Valdirene carregou tanta água que ficou sentindo uma dor no braço, não foi isso? Nossa, ainda tô sentindo aqui, ó. É. Hoje eu tô até descansando aqui, meu foi. Deus. Aí quando ela me disse, eu pedi pra ela parar e chamar alguém pra colocar essa água. Então eu pedi a Valdirene, quando ela me disse que tava com dor no braço, porque ela fez questão, não foi, Valdirene? Você disse, eu faço questão de colocar água, mas eu pedi pra ela parar. Ela já tava com dor no braço, de tanto carregar água. Então ela parou e colocou uma pessoa, a pessoa cobrou quanto pra colocar água? Eu mandei a menina perguntar pra ele, ele falou que cobrou 100. 100 reais? Pronto. Então, dos mil cento e trinta e um, vou entregar 100 reais para pagar o menino que carregou a água, tá aqui. Vai ficar 1.031 para as outras coisas, vocês entenderam? Uhum. Eu vou solicitar alguém para trazer mais água se for preciso, para você não carregar mais, tá certo? Tá bom. Porque além de ficar contando o prazo, tá ficando assim bem moreninha e a gente vê que é muito sol, né? Muito quente. Se bem que morena é muito bonita, né? Mas assim, de muito sol, não. É, né? Não, pelo amor de Deus, eu tava, vixe, mas quando olha pra mim assim, vixe. É, tá errado. Ana Lu, quase eu não conheço. Tá neguinha, né? É. Agora, Fabrício, você vai se mudar hoje já? Já pode dormir aqui. Já, ela já vai dormir hoje. Aí. É, eu tava com saudade daquele plástico. Quero mais é correr de lá, tá quente. Tem que correr, amanhã já traga as suas coisas. Já pode ficar aqui, porque já tem o piso, está molhado. Mas eu vou mostrar a vocês, mostrar aqui o piso, Camila. Só é limpar. É, só é limpar aqui, está molhado porque ele fez o piso e tem que regar aqui a água, né? É. Pronto. Aí, adeus, aluna, você já desmancha aqui, né? Assim que tirar você de mancha. De mancha? Aquilo ali já. O cantinho já vai ser uma casinha que eu vou construir com os leves que eu crio. Pronto, já vai. O coitado do leve vai ficar no plástico, é? Não, eu vou tirar lá e que eu vou construir a casinha dele. Não pode mais ninguém debaixo do plástico. Não, ela vai ser retirada, sair de lá e vai retirar. Ainda bem. Aí você vai fazer uma casinha de outra forma, né? É. Então, Valdirene, eu estou muito feliz, né, porque já está praticamente concluído aqui que tinha uma coluna, foi desmanchada a coluna, veja como está aqui a parede, tudo já bem coberto. Sim. E tudo bem novinho, né? Lembrando que tem guardado comigo R$ 1.031, não é isso? R$ 1.031 para comprar a caixa de energia, pagar o pedreiro e o servente. Aí vai ficar o lavador. E o lavador de roupa, o lavatório vai pagar. É, então vai ficar pouquinha coisa, mas já vai ajudar muito, né? E o Salmo 19 diz: a lei do Senhor é perfeita e nos dá novas forças. Os seus conselhos merecem confiança e dão sabedoria às pessoas simples.
Os ensinamentos do Senhor são certos e alegram o coração. Os seus ensinamentos são claros e iluminam a nossa mente. O temor ao Senhor é bom e dura para sempre. Os seus julgamentos são justos e sempre se baseiam na verdade. E aqui quero agradecer a todos os inscritos no canal, as pessoas que fizeram doações e que Deus abençoe a cada um de vocês. Fiquem todos com Deus.